Tem três processos, 48.500, 54, 61, 2014 e 78. Proposta do valor da tarifa do sistema de transmissão da rede básica aplicável às centrais geradoras eólicas dos Índios 2 e dos Índios 3 e o TE Tropical Bioenergia 1, conforme resolução normativa 559 de 2013. Diretor relator, Dr. José Girosa. A resolução 281 de 99 estabeleceu as condições gerais de contratação do acesso e do uso do sistema de transmissão. A resolução normativa 399 de 2010 regulamentou a contratação do uso do sistema de transmissão em caráter permanente, flexível e temporário e as formas de cálculo dos encargos correspondentes. E a resolução homologatória 559 de 13 estabeleceu o procedimento do cálculo do uso das tarifas de transmissão. A resolução homologatória 1555 estabeleceu a TUS com vigência de 1º de julho de 13 a 30 de junho de 14, bem como aprovou a base de dados para o ciclo 13 e 14. A resolução homologatória 1758 de 14 estabeleceu a TUS com vigência de 1º de 14 a 30 do 6 e 15, bem como aprovou a base de dados de cálculo da TUS. A UTE Tropical Bioenergia, a CGE dos Índios 2 e 3, Sagrados e Vencedoras, respectivamente, dos leilões de energia nova de 1º de número 1 de 2008, 3 de 11 e 7 de 11. Essas usinas não tiveram TUST previamente estabelecido nos termos da resolução 267, visto que não foram habilitadas com conexão direta à rede básica ou por meio de instalações de interesse exclusivo das centrais de geração para conexão compartilhada, as ICGs. E a portaria MME 49 de 12 autorizou a Vento dos Índios de Energia S.A. a explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, a central geradora dos Índios 2, com 28 MW de potência instalada, localizada no município de Osório, no estado do Rio Grande do Sul. E a resolução autorizativa 4466 de 13 alterou o cronograma de implantação da CGE dos Índios 2, com início de operação teste para 20 de junho de 14. A resolução 4.806 de 14 alterou as características da CGE dos Índios 2 para 29.900 kW de potência instalada e a conexão na SE Osório 2. A portaria MME 387 de 26 de junho autorizou a Vento dos Índios Energia a explorar sob regime de produção independente de energia elétrica a central geradora dos Índios 3, com 22 MW de potência instalada, localizado no município de Osório, e com a previsão de operação em teste para 1º de julho de 15. A resolução 4.818, de 26 de junho, alterou as características técnicas da CGE dos Índios 3 para 23 MW de potência instalada e a conexão também na SE Osório 2. E o parecer de acesso do ONS indica a entrada em operação da CGE dos Índios 2 para 1º de 10 de 14. A resolução 4.822, de 9 de 14, autorizou a Tropical Bioenergia implantar e explorar a usina terminal de Tropical Bioenergia 2, com 32 MW de potência instalada, localizada no município de Edéia, no estado de Goiás, e com um período de início de operação em teste para 31 de julho de 14. E pelo despacho 3.747, de 9 de 14, alterou as características técnicas da UTE Tropical de Energia para a conexão da ICG EDEA, compartilhando a instalação de conexão com a UTE Tropical Bioenergia 1. E em 26 de setembro de 14 foi celebrado o CUST 46 na modalidade de geração entre Ventos Energia e ONS, com a contratação do MUST da CGES Índios 2 e Índios 3, todos na subestação Osório 2. E em 30 de setembro foi celebrado o CUST 48 da modalidade geração entre a Tropical Energia e a ONS, com contração dos MUST da UTE Tropical Bioenergia 2 na subestação de Edéia. Em 8 do 10, o ONS caminhou o fax. Aí citados, solicitando a TUST RB na modalidade geração para as CGE dos Índios 2, dos Índios 3, o Tropical Bioenergia 2, respectivamente. E em 22 de 10 de 14, a SAIT, por meio da nota técnica 311, propôs os valores das TUS das centrais de geração citados. Em 27 de 10, o processo foi a mim distribuído. É o relatório.
Procuradoria. Trata-se de proposta de fixação da TUSD, esses empreendimentos aí listados. O fundamento está no artigo 3º, inciso 19, da Lei 9.427, matéria regulada pela ANEEL pela Resolução 399 de 2010 e, no caso concreto, pelo artigo 6º da Resolução Normativa 599 de 2013. A Procuradoria examinou a minuta de resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Conforme mencionado, a CGS dos Índios 2 e 3 e a UTE Tropical Bioenergia 2, sagrados vencedores, respectivamente, nos leilões de energia nova, número 1/2008 e 3/7/2011. Entretanto, não tiveram a TUST homologada previamente aos leilões, nos termos da resolução 267, vigente à época, visto que não for habilitada com conexão direta à rede básica ou por meio de CG. Como as usinas possuem outorga e não têm TUST estabelecida anteriormente à publicação da resolução 559 de 13, suas tarifas são estabelecidas conforme inciso 1º do artigo 6º da resolução 559, com validade por 10 ciclos tarifários. E a CGE dos Índios 2 teve seu cronograma de implantação alterado pela resolução autorizativa 4466 de 13 para início de operação em teste a partir de junho de 14, devendo o custo ter início de execução nessa data, portanto, do ciclo 13-14. E dessa forma, a base de dados homologada para o ciclo 13-14, pela resolução 1555 de 13, deve ser utilizada para modelagem da CGE dos Índios 2, conforme MUST contratado por meio do custo 46-14, no valor de R$ 29,9 megawatts no ponto de conexão da SE Osório 2. E o valor da TUST calculado pela SRT é de R$ 3,914 por quilowatt mês, a preço de junho de 13, e deve ser atualizado para o ciclo 14/15, mediante aplicação dos índices de atualização da transmissão, no período de, no valor de 7,039%, que resulta na TUST de R$ 4,19 por quilowatt mês, a preço de junho de 14. No que trata a CGE dos Índios 2, essa possui a data de outorga para início de operação em teste em julho de 15. No entanto, por meio do parecer de acesso do ONS, foi formalizada a antecipação do empreendimento, sendo que o custo é assinado com a data de 1º de setembro de 14. E dessa forma, a base de dados homologada para o ciclo 14/15 pela resolução 1758 deve ser utilizada para a modelagem da CGE dos Índios 3, conforme MUST contratado por meio do custo 46 no valor de 23 megawatts no ponto de conexão da SE Osório. E a UTE Bioenergia 2 possui data de outorga para início de operação em teste até 31 de julho de 14, em que pese a alteração das características técnicas da conexão da usina por meio do despacho 3.747, não houve mudança na data de início de operação. E o referido despacho informa que a UTE passa a compartilhar o sistema de transmissão de interesse restrito com a UTE Bioenergia 1, já em operação comercial. Assim, o início da execução do curso deve ser a partir de 31 de julho de 14. E a base de dados homologada para o ciclo 14/15 pela resolução homologatória 1758 de 14 deve ser utilizada para a modelagem da UTE Tropical Bioenergia 2, conforme MUST contratado por meio do curso 48 no valor de 24 megawatts, no ponto de conexão da SEDEA. E em Cinti, a TUST RB calculada pela SRT para os empreendimentos estão apresentados na tabela a seguir. Então, nós temos aí um TUST RB para dos Índios de R$ 4,19 por quilowatt mês, dos Índios 3 de R$ 4,565 por quilowatt mês e da UTE Tropical de R$ 5,339 por quilowatt-mês. Em face do exposto, considerando que consta do processo em tela, voto por estabelecer as tarifas de uso do sistema de transmissão da rede básica aplicáveis às centrais geração CGE dos Índios 2, dos Índios 3 e UTE Tropical Bioenergia 2, na modalidade de geração, nos valores de R$ 4,19 por quilowatt-mês, R$ 4,565 por quilowatt-mês e R$ 5,339 por quilowatt-mês, respectivamente, com vigência entre 1º de julho de 14 e 30 de junho de 15,
e que vigorará por 10 ciclos tarifários com atualização monetária conforme estabelecido na resolução 559 de 13. É o voto. Em discussão. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por estabelecer as tarifas de um sistema de transmissão da rede básica, TUS de RB, aplicável às centrais geradoras dos Índios 2, dos Índios 3 e Tropical Bioenergia 2, na forma do voto do relator. Próximo item.